Silêncio absoluto, por favor. Silêncio. Prefeito! Obrigado por
por tudo que vocês fizeram por ele, por tudo que vocês fizeram por mim quando eu entrei na vida dele. A gente viveu uma coisa só. Isso aqui não faria o menor sentido sem vocês. Muito obrigado, eu sei o quanto é difícil para vocês estar aqui. Muito obrigado por vocês estarem aqui comigo hoje. Eu amo vocês demais. Thank you.